Fala galerinha do meu canal, tudo bom com vocês? Hoje nós estamos aqui para gravar um vídeo pro canal do YouTube. E eu espero que vocês gostem, deixe muito like, a meta do like é 50 mil likes. 50 mil likes. Se inscreva-se aqui no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E siga a gente nas redes sociais, que são o nosso Instagram, que vai estar aparecendo bem aqui na tela. E se a gente bater essa meta de like, a gente fazemos outro slime por telefone. E é o primeiro vídeo do meu canal que a gente está gravando. E hoje a gente vai gravar outro vídeo da minha amiga pintando a minha unha. E se a gente bater essa meta de 50 mil likes, a gente grava outro vídeo fazendo slime. Então, a gente temos a cola aqui, né? Cola. Gente, a gente fez uma slime ontem, que a gente ia postar no canal da minha irmã. O nome dela, o canal dela tá lá, Aisha Ticiane. E também se inscreve-se lá no canal dela, ativa o sino das notificações. E também vai lá no canal da minha amiga Daphne Ferreira Santos. E eu espero que vocês gostem muito desse vídeo. Comentem aí embaixo nos comentários se vocês gostaram dessa slime. Então, se vocês querem assistir, vem. Voltei, gente. Então, bora começar pela cola. Eu me chamo Rebeca e hoje eu vou estar gravando vídeo com a minha amiga Érica. Daqui a pouquinho, lá por umas 2h30 por aí. Prontinho. Agora eu vou pôr água boricada. Eu ponho 5 gotinhas. Compartilhe esse vídeo com seus amigos também. Eu espero que vocês gostem. Prontinho, já deu 5 gotinhas. Agora, gente, espera só um minutinho que eu já voltamos com vocês. Voltamos com vocês. Agora é o que eu fui lá buscar o creme, né? E aí agora eu vou misturar. Quando eu terminar de misturar, voltamos com vocês. Terminei de misturar. Agora eu vou botar a tinta de caneta. Ó, temos aqui vermelha, rosa e azul claro. E nesse slime aqui que eu fiz, pintei foi de rosa. E a gente pintou de rosa e azul. Aí saiu rosa bem clarinho. E esse vídeo aqui vai estar lá no canal da minha irmã. Então, hoje eu vou pintar de vermelho e rosa. E eu vou abrir aqui a caneta para poder pintar. Abri. Olha. Prontinho.
cocinhar a cor dela. Calma aí, gente, já voltamos com vocês. Voltei com vocês, ó, eu abri. Já voltamos com vocês. Voltei, gente, agora eu vou misturar. Ah, tô usando meu celular de tinta. Gente, quando eu terminar de misturar, eu volto com vocês. E aí aqui não dá pra misturar direito. Voltei, gente, ficou assim, ó. A gente pintou de rosa e vermelho. Ficou um pouquinho rosa escuro, ó. Agora a gente vai ativar nossa slime. E aqui tá o bicarbonato. Vou ensinar pra vocês como que pega. Só essa pontinha aqui assim. Faz isso. E mistura. Calma aí, gente. Tá bom, agora eu vou misturar. Gente, já tá quase ficando. No próximo vídeo a gente mostramos nossas caras. Pra vocês poderem conhecer mais a gente melhor. E esse vídeo tá ficando muito legal. E esse slime aqui também. Eu tô adorando fazer o vídeo. Então, gente, terminamos de ativar nosso slime. Agora eu vou pegar nela. Ah, gente, falta só mais um pouquinho, tá bom? Vou pôr mais negócio aqui. Gente, deixa muito like no vídeo e se inscreva-se também no canal. E ative o sininho das notificações, não esquecem. E eu espero que vocês gostem muito desse vídeo. Se vocês gostou, clique no gostei e comente aí embaixo. Calma aí, gente. Ela ficou assim, ó, e ficou grudenta. E tem mais um pouco aí dentro. Depois eu pego. Então, obrigada por assistir e tchau, tchau. Beijos, fui. Então, gente, a slime ficou assim, ó. Ficou boa. Antes ela tava pregando. Agora ela tá boa. Mas eu prefiro pregando do que dura, porque dura não dá pra descercar direito não. Aí ela tá boa. Eu pintei de vermelho e rosa. Aí saiu bem rosa, bem claro.
Então, gente, eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Já deixe seu like, se inscreva-se no canal, já ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!